I need to contact my midwife. Mama! Mama! Yes. Alright, and what is your name, please? Franciele. Franciele. Yes, that's correct. Alright, thank you, I appreciate it. Thank you, bye now. Bye. Começando esse vlog desse jeito, gente. Eu acho que eu estou em trabalho de parto. Ó, tô tendo uma contração nesse exato momento. Deixa eu contar aqui. Tá tranquilo, porque ainda as contrações estão vindo. Eu tô rindo, gente, porque eu não tô nem acreditando. Parece que não é de verdade. As contrações estão vindo numa média de 2 minutos e meio, 3 minutos. 2 minutos e 47 é a média das contrações. Mas elas estão bem curtinhas, sabe? Em torno de 30 segundos, e elas estão super, super leves. Mas eu tô com esperança de que isso vire trabalho de parto ativo. Então tô bem na esperança. Então agora eu vou tomar um banho, vou me ajeitar meu cabelo, fazer uma maquiagem, porque se for trabalho de parto, quero parir bonita, gente. Quero parir feia, não. E eu tô muito animada, acabei de ligar pra minha midwife e ela vai me ligar de volta. Acabei de... Você liga pra um número e aí eles contactam a midwife e a midwife liga pra conversar e ver como é que tá, né, o trabalho de parto. Mas com certeza tá bem leve as minhas contrações. E eu pedi sushi, vamos ver se vai dar tempo de chegar. Porque eu quero comer antes de ir pro hospital, gente, porque eu quero parir com fome. E eu vou tomar um banho, ó, mais uma contração. Olha essa aqui, o aplicativo tá mandando eu ir pro hospital. Ai, essa tá doída. Olha, deu um minuto de diferença essa aqui. E eu acho que vai rolar, gente. Será que a Olivia tá vindo aí? Tô animada. Hoje é dia 11 de julho. 11 de... Aquela não sabe nem. Minha amiga tá aqui, a Dani tá aqui em casa comigo. Ela veio aqui, né, Dani? Ela que vai ficar com as crianças. Estamos na expectativa. Pois é, por coincidência, gente, ela tava aqui, que ela veio trazer o filhinho dela pra brincar com o Josh hoje à tarde. E aí a coisa começou a acontecer e ela vai ficar aqui, vai dormir aqui. Será que vai ser hoje? Vamos ver, eu acho que nasce só depois da meia-noite, não acho que vai ser tão rápido. Agora é 7 horas, 7 e 8 da noite. Não acho que vai ser tão rápido assim, mas vamos ver. Vamos comemorar com sushi, gente. Isso mesmo. Agora sim, gente. Agora devidamente de banho tomado, com maquiagem ajeitada, tô com um vestidinho aqui. Esse vestido tem abertura aqui, então caso aconteça uma emergência, sei lá, né? Vai que nasce no carro. Não. A gente vai se programar, né? Mas eu conversei com a minha parteira, né? A minha midwife. Deixa eu ligar a luz aqui. E por enquanto, tá bem de boa ainda as minhas contrações. Estão começando a ficar um pouquinho mais fortes, mas tá dando 2 minutos e pouco de distância entre uma e outra, só que elas estão bem curtinhas, estão durando 30 segundos. Então a midwife recomendou esperar um pouquinho mais. Ela falou, come alguma coisa, toma um banho. E se começar a durar mais do que, né, chegar perto de 1 minuto o tamanho das contrações, ou se você sentir que elas estão mais fortes, aí você já pega e já vai direto pro hospital, porque é meia hora de distância. Então ela falou assim, não espere ficar assim muito uma em cima da outra demais pra você ir pro hospital, né? Então, porque como já é o terceiro filho, as coisas tendem a evoluir um pouco mais
mais rápido, né? Mas eu tô bem tranquila, gente. Tô bem animada. Tô bem tranquila, a gente pediu sushi. Eu vou sentar e comer agora. Vou tentar não comer muito, né? Porque, sei lá, vai que eu vomito. Mas eu vou tentar comer alguma coisa. Tô, assim, com o coração a mil. Super acelerado. E dei banho nas crianças. Tomei banho, consegui me ajeitar. E agora a gente vai comer alguma coisa. Agora é... Deixa eu ver que horas são. 8:07. Ainda tá começando a querer... Eu ia falar que tá começando a querer escurecer, mas não, gente. Tá bem claro lá fora ainda. É, mas escurece bem tarde agora no verão, então vai demorar um tempo ainda pra escurecer. Vamos, papá. Olha o Eric aqui. O Eric é o filho da Dani. Tá aqui comendo com a gente, né? Todo mundo, Joshua, já tá aqui. O que você tá comendo, Joshua? É difícil de falar com a boca cheia, né? Sushi, pedindo sushi. Vamos sentar e comer, então. Aqui, Joshua. Ó, filho. Pão com maionese, você pediu? Ó. Vamos ver, comer um sushizinho. 8:13. Hora de colocar as crianças na cama. Uhum. Tomar um banho. Uhum. Isso aí. E vai terminar essa bandeja aí? Não posso comer muito, né? Senão vou vomitar, certeza. Tem que comer pouco. Tô tentando aqui. Difícil me controlar com sushi. Você vai nanar agora, filhinho. Você vai nanar. Amanhã você vai conhecer, vai ter uma irmãzinha, filho. Amanhã você vai ter uma irmãzinha. Você tá animado pra conhecer a Olivia? Quem que tá na barriga da mamãe? Olivia. A Olivia. Olivia. Isso, Josh. Você vai conhecer a Olivia amanhã? Ela vai sair da barriga da mamãe. Estamos a caminho do hospital, agora é 9:16, coloquei as crianças pra dormir, a Dani ficou, minha amiga, né, ficou lá em casa e estamos saindo de casa agora. As contrações estão vindo bem frequentes, a cada 2 minutos, elas estão ficando mais intensas. Eu sinto elas bem na minha virilha mesmo, não tô sentindo muito na barriga, tô sentindo mais na virilha mesmo. E a gente achou que como é 30 minutos de distância, era mais prudente a gente tentar ir, nem que a gente tenha que ficar esperando um pouquinho no carro lá, caso eles não aceitem a gente. Caso eles não queiram me internar ainda, mas eu achei que seria melhor ir. Tô com a papelada toda aqui. Todos os papéis da entrada no hospital já estão aqui, todos assinados, que eu já recebi com antecedência. E aqui, essa aqui é a minha pasta, que tem todas as minhas informações, todo o meu histórico médico, tudo tá aqui. A midwife me deu essa pasta e aí eu levo essa pasta no hospital também. E eles já vão ter todo o histórico da minha gravidez, de tudo meu. E é isso, gente. As contrações estão ficando mais doloridas, com certeza. E eu acho que ela vem mesmo. Eu atualizo vocês daqui a pouco, né, quando a gente estiver lá dentro no hospital. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. O Lincoln tá pegando as coisas, as nossas bagagens. Então a gente trouxe um monte de coisa. Tem uma mala, tá tudo escuro, não tá dando pra ver, mas tem uma mala que é só da câmera e coisas de câmera. E aí tem a mala que tá lá, que é com as nossas roupas. Todas de nós três, né? Da bebê, minha e do Lincoln. E aí tem a mochila, que tem uns snacks, tem umas comidinhas, umas coisinhas. E é isso, chegamos no hospital. A gente vai entrar pela porta de emergência, que é lá, porque depois das 9 da noite entra pela parte de emergência. Então, lá vamos nós. O meu medo nesse momento... Deixa eu tirar aqui. O meu medo nesse momento é que eu não tenha dilatação suficiente pra eles me manterem. É, pra eles me internarem e que eles queiram me mandar de volta pra casa. Esse é o meu medo. Tô torcendo pra que eu tenha o mínimo suficiente pra poder ficar, porque é meia hora de distância, a gente não quer ter que ir, voltar e voltar, sabe? Então, caso eles não aceitem, eu acho que a gente vai ficar aqui pelo carro, ficar por aqui mesmo até a coisa engrenar um pouco mais. Mas tá ficando dolorida. E eu vim escutando os áudios do hipnobirthing, né, que é
os áudios com palavras de afirmação pro parto, que vai dar tudo certo no meu parto, que o meu corpo sabe o que fazer e por aí vai. Eu vim escutando isso enquanto eu também tava assistindo no YouTube imagens de flores desabrochando, que isso é muito bom também, essa questão da visualização, pra gente imaginar a flor desabrochando é como se fosse o cérvix se abrindo. Então eu quero trabalhar com essa visualização e com essa imagem na minha cabeça, cada contração eu imagino uma flor se abrindo pra ajudar no meu trabalho de parto, pra que o meu cérvix dilate também, né? Pra ajudar na dilatação. É isso. A Fran subiu então lá pra ser checada. Estão tendo no mínimo 3 de dilatação. Vamos ver. Esperando a ligação da Fran. Tomara que liga aí. 9h57 da noite. He looked at her and then he smiled. Picked up a pen and paper. Started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining. Tô aqui na salinha de espera. O Lincoln não pode subir comigo. Eu vou passar pela triagem, mas antes a minha midwife precisa chegar. Então só ela que pode fazer a checagem e tudo. Então eu liguei pra ela. Ela tá vindo, vai vir daqui a uns 15, 20 minutos. Então eu tenho que ficar aqui esperando na salinha de espera, só eu. O Lincoln tá lá no carro esperando, que ele não pode subir. Então depois que eu passar pela triagem... Como eu ia dizer, desculpa a pausa. Veio uma contração bem no meio da minha fala. Depois que eu passar pela triagem, daí, se eles decidirem me internar, daí sim o Lincoln pode subir com as coisas e ficar comigo no quarto. Se não, eu vou ser mandando embora. Então, esse é o protocolo. Ai, gente, tô torcendo pra que eles me aceitem. Não quero ter que voltar pra casa. Tá ficando bem puxado aqui as contrações. Eu sinto muito no lado direito da barriga, nesse lado aqui. É engraçado porque das minhas contrações de treinamento eu também tava sentindo tudo do lado direito. Não sei porquê, eu não sinto na barriga inteira. E algumas contrações eu sinto bastante nas costas também, o que é péssimo. Porque daí as costas mais esse lado da barriga, sabe? Mas tá bem suportável ainda, nossa. Nem se compara, gente. Eu sei o que me aguarda. Eu sei bem o que me aguarda. Então tá bem insuportável, mas não saiu meu tampão. Não, a minha água, minha bolsa não rompeu. E no parto do Josh e do Noah, meu tanto o tampão quanto a bolsa só foram romper mais pro final do trabalho de parto mesmo. Então eu não tô esperando que vai acontecer nada por agora, sabe? Não tô tendo sangramento, nada disso. Tá tudo tranquilo. É isso. Tô ansiosa, gente. Tô ansiosa pra conhecer minha filha. Tô emocionada. Eu fui me despedir dos meninos. Fiquei mega emocionada. Falei pra eles, amanhã vocês vão conhecer. Aí o Lincoln me ligando. Amanhã vocês vão conhecer a irmãzinha de vocês. Então, deixa eu atender aqui. Gente, agora é 1h15 da manhã. Acabei não dando update pra vocês, né? Eu fui checada. A midwife veio. E eu tava com 2 centímetros de dilatação. Ela não pôde me internar. Falou que tem que ter pelo menos 3 centímetros. Me mandou de volta pra casa pra esperar mais um pouco. Esperar as contrações ficarem mais longas ou mais fortes, né? E aí eu vim pra casa e descansei, acho que uma hora mais ou menos, né? Mais ou menos uma hora depois que eu cheguei em casa, a gente tava dormindo. Quer dizer, eu tava tentando dormir, tendo contrações. E eu tive uma contração muito forte e saiu bastante sangue. Eu acho que foi meu tampão, não tenho certeza se é o tampão ou se é sangue mesmo. E as contrações estão vindo bem mais forte agora e a gente tá voltando pro hospital. Espero, dedos cruzados, que eu tenha dilatado mais, eu acredito que sim, pra eu poder ser internada no hospital. Mas agora tá ficando mais intenso o negócio e saiu muito sangue. Eu fiquei me preocupada, assim, porque nunca tinha visto. Eu lembro de ter perdido o tampão no trabalho de parto e era pouco sangue que saiu. Dessa vez saiu bastante, assim, então eu fiquei meio preocupada. Resolvi também ir pro hospital por causa disso também, pra checar isso também. E aí, se não rolar, gente, se eles não quiserem me internar, a gente vai ter que ficar no carro mesmo, aí não adianta. A gente não vai voltar pra casa de novo. Já foi frustrante uma vez, mas... contrações estão vindo, só que elas ainda estão curtas, estão durando 30, 40 segundos no máximo, sabe? Mas elas estão ficando bem, bem intensas agora. Vai me dar outra agora.
boas notícias. Eu tô com 6 centímetros de dilatação. Que benção. Eu fiquei aqui esperando uns minutos a minha midwife chegar. E as minhas contrações estão muito, muito ruins. Meu Deus. Mas eu já tô com 6 centímetros. Que benção. Obrigada, meu Deus. Tô sangrando. Tá muito intenso, tá muito intenso. O Lincoln tá estacionando e pegando as coisas pra ele poder vir. E elas vão me dar um quarto. Eu tô aqui na triagem, mas já coloquei a roupa linda. E já vou pro quarto. Ai, tá tendo outra contração. Ai. Just cut between the two clamps. Yeah. Keep going. Perfect. All right. 4, 7, 8, 9, 10. Você veio com tudo, filha. Olho aberto. Você veio com tudo, meu amor. Maybe I'm not the one that you've been dreaming. The dirt underneath my fingernails and worn out shoes. I never thought that. So this was her side of the placenta, and that's what we call the tree of life. This is where your water broke. Is where she lived. That was her whole world in there. Faz uma hora que ela nasceu, um pouco mais de uma hora, ela tá aqui mamando. E, gente, eu tô sem acreditar. Não deu pra filmar, gente. Foi tão rápido, que não deu tempo nem de pegar ela nascendo. Eu vou contar tudo pra vocês, mas assim, eu tava sentindo bastante contração e eu senti que a minha bolsa ia estourar, sabe? Eu tava sentindo muita pressão. Aí eu tive uma contração aqui na cama. Minha bolsa estourou e na próxima contração a cabeça dela saiu já. E daí na próxima contração o corpo terminou de sair. Só que eu não sabia que isso estava acontecendo, porque a bolsa estourou e na próxima contração eu também senti muita pressão, mas eu achei que tipo, né, tipo faz parte do processo, vai começar talvez, né? Eu não achei que eu já tava no expulsivo. E aí a midwife ficou meio desesperada, tipo, tava todo mundo assim, tipo, desesperada. Aí ela foi chamar alguém, olha, tá nascendo, tá nascendo. E o Lincoln não conseguiu nem pegar a câmera pra ligar, não conseguiu nada, gente. Foi assim, ela me colocou na posição de 4. E foi, a gente nasceu. Foi muito rápido. Foi uma benção. Aí eu tava de 4. Eu só escutei o choro dela, porque assim que ela nasceu, ela chorou. E eu tava ali, tipo, meu Deus, nasceu nessa posição de 4, só que sem olhar pra ela, né, que ela tava atrás de mim. Daí a midwife deu um jeito, né, de colocar ela por baixo pra eu poder deitar e segurar ela. E foi assim, e eu fiquei assim, meu Deus, eu não tô acreditando que nasceu, não tô acreditando. Foi surreal, gente, foi muito rápido, uma benção. Ganhei um sanduíche aqui num restaurante 4 estrelas, só que não. Nossa, é sanduíche de ovo. Bem ruim, bem ruim. Ah!
Okay. Ready, baby? Okay. 3250 grams. 3250 grams. 3 kilograms 250. And now we'll have a here. It's 7 pounds and 3 ounces. So now we'll check her headie. Hello. What is the size of your head, little baby? Yeah. 33, and I will double check. 33. Okay. I'm checking baby's head. So as we see, baby's head is nice, round and symmetrical. Cutie, she's awesome. Só ela me vê que ela já abre a boca. Aqui, quer mamar? Você quer mamar, riqueza? Que tá com o ninho aberto. Acordada, é. E agora, pra onde que vai? A gente vai pro quarto agora. Agora a gente vai pro nosso quarto, tomei banho. Tô me sentindo super bem. Levei pontos, vários pontos. Porque ela veio com muita força. Então levei vários pontos, mas tô ótima. Tô me sentindo bem, tomei banho, levantei. Comi, né? E agora vamos descansar um pouquinho? Ou não, vamos mamar? O Isi que manda. É isso, gente. Eu vou encerrar por aqui porque eu vou gravar a partir de agora as primeiras horas do bebê, o primeiro dia de vida do bebê. Então vocês vão ver no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi um dia emocionante pra gente. Muito feliz. Agradecida demais a Deus. Não vai embora do vídeo sem dar um joinha, tá? E deixa o seu comentário aqui e me diz o que achou. Beijo. Beijo, né, Olivia? Fala um beijo. Se inscreve no canal, pessoal. Olivia, em uma noite de outono, eu fiz uma oração e perguntei a Deus se um dia você viria, se um dia eu deveria engravidar novamente, sendo você, minha Olivia, ou mesmo outro menininho. E Deus me respondeu quase que de maneira imediata. Na mesma semana, ele me mostrou que você viria. Foram muitas pessoas sonhando ao mesmo tempo que eu estava grávida. Foi o Noah desmamando completamente sem explicação ou aviso. E foi naquela mesma semana que eu engravidei de você, sem esperar ou planejar. Eu nunca tive medo de te perder na gestação, porque sempre soube que você era plano de Deus. Eu sei que você veio pra ser bênção na nossa família e eu sei que Deus quer você aqui. E é por isso que hoje eu te prometo amar do fundo do meu coração e fazer o meu melhor pra te educar. Quero te respeitar pra que você sinta que é aceita do jeitinho que você é. Existe uma vida linda aqui pra você, cheia de oportunidades. A nossa família já te ama. Seu pai, seus irmãos, seus avós, tios e amigos. Você ainda não sabe, mas tem muita gente que já te ama. E eu prometo te lembrar sempre disso, de que você é amada e aceita. E que independente do lugar que a vida te levar, o meu colo vai sempre estar disponível pra você quando você precisar. Eu já te amo muito e mal posso esperar pra viver do seu lado. Com amor, mamãe. I just want you.